Minas, que foi doado pela uma artesã de Pedralva, Mariângela Lara. Número 40. Número 40. Vamos lá, Zé Paulo, mexe, mexe o globo que agora é a boa. Vamos lá. Próximo número. 7. Número 7. Qual que é a próxima, Zé Mauro? E nós vamos fazer uma rodada especial aqui. Quem ganhar vai ser um beijo do Zé Mauro. Número 12. Número 25. Número 25. Número 71. Opa, mais um mais esperando, hein? Número 9. Número 11. Vamos lá, o Zé Mauro tá brigando aqui de novo com o globo. Número 10. Opa, de novo? De novo?